Você aí gosta de apostar no csgo.net, mas está cansado de participar de sorteios e nunca ganhar, então corra e utilize o código C4 em seu depósito. Além de ganhar 40% de bônus em qualquer valor depositado, ainda vai receber um brinde de R$ até R$2.000 em skins, PICs ou gift cards. A escolha do brinde é sua. Totalmente garantido. Isso mesmo, não é um sorteio. Todo depósito ganha, de forma garantida. Tá esperando o quê? Formulário na descrição e também entre no nosso Discord, pois há sorteios diários acontecendo para quem usa o código C4 ou sorteios totalmente gratuitos, assim como doações de skins. Então utilize o código C4 e já comece ganhando no csgo.net. Fala aí pessoal, tô aqui no começo do vídeo pra falar pra vocês. Pessoal, acabou de acabar aqui o sorteio aí que teve aí, pessoal. sorteio aí pra 7 pessoas, um dolinho. Vou estar tá entregando aqui agora. Toda semana tá vendo vários sorteios aqui. Parabéns aos ganhadores. E vamos iniciar o um novo sorteio aqui. Vai ser mais sete ganhadores, beleza? GCreate aqui. Vamos colocar aqui. Duração vai ser de 96 horas novamente. Vão ser sete ganhadores, 1 um dólar. Código 1 csgo.net código C4 Um gift card, né? Gift card 1 dólar. Cara, então, velho, entre no Discord participar do sorteio totalmente gratuito que tá tendo aí. Tamo fazendo doação direto também aqui pelo Discord, cara. Já teve duas doação aí no últimos. Últimos dois meses aí. Teve duas doação de foi uma de 300 dólares, uma de 100 dólares. E vai ter mais. Então, tipo, quem tá no Discord Que tá nos as plataformas aí é, vou começar também com Twitter vou começar cara quanto mais rede social eu for abrindo mais sorteio e doação vai ter para vocês totalmente de graça e para quem deposita também tem bastante vantagem além dos brindes tá tendo aí vai ter sorteio para depositantes aqui tá vendo Ó, sorteios aqui quando é... deixei aqui a sala de sorteios de apoiadores só que eu tô esperando o entra bastante gente cara tipo especie de gente que vem entra aqui no Discord e fala ah é... depostei com o código C4 quero participar do sorteio Aí eu vou te dar permissão para você participar ali beleza o último sorteio foi de uma caixa de 80 reais e pouquíssima gente participou cara então vamos lá cara bora lá iniciando mais um sorteio aqui mais uma vez tá no Discord o link na descrição totalmente gratuito o sorteio é isso então pessoal bora pro vídeo Pessoal, nova parceria do canal, estamos fechados aí com Amorim Skins. Para quem aí muita gente tava perguntando com, com, onde, aonde e como vender suas skins aí num lugar confiável, com bom preço e que caia na hora no seu Pix. Amorim Skins, pessoal, vai lá no Amorim, link vai estar tá aí na descrição e no Discord. Entra no Discord para ter mais informação fala que você veio pelo pandão, além de você conseguir vender sua skin mais cara, você ainda vai receber um brinde meu por vender sua skin lá para ele ou comprar a skin dele, isso mesmo. Se você vender uma skin sua para ele ou comprar, e lembrando que ele compra até caixas, cara, dependendo do valor da skin, você vai receber um brinde meu de um real até cinquenta reais pela sua transação aí com a Morin Skins, cara. Sim, totalmente confiável. O cara é aí, e se você quer comprar aquela skin marota, vai lá com ele até encomenda ele faz. É isso então, pessoal. Bora pro vídeo. amoris Fala aí, pessoal, beleza? bem vindos a mais um vídeo, guys. Tô hoje mais um dia no CS Código C4 ativo. Pessoal, seguinte, estamos hoje aqui. Tá bem tarde já, vamos gravar um vídeo aqui todo dia. É, vamos aqui então. Temos 5 mil dólares, tem algumas caixas novas aí. Porém, hoje eu vou fazer um pouco diferente. Não vou abrir uma caixa, não vai ser testando caixas. Vamos abrir aqui que nem louco mesmo, cara. Cara, temos 5 mil dólares, muito saldo. Vamos então em alguma caixa bem cara, velho. Mano, vamos de... Vamos dar canaife antiga. A o canaife a gente testou, ultimamente tem dado bem bom. Então vamos dar canaife antiga. Bora lá abrir tudo dela e vamos ver o que a gente consegue aí. Começando gastando 3 mil dólares aí. Vamos ver o que a gente consegue de começo já. Hum, a outra caixa anda dando bem bom pra gente. É... Voltei pessoal. Deu 1904, tive que resolver o um negócio e o cachorro deu bom um negócio aqui. Mano, ó, gastamos 3.300. 1.904. Não, teria que ser uns 2.500 para... 2.400 para dar a abertura da caixa, é isso? É isso, então prejuízo Beleza, vamos gastar aqui mais quatro que a gente tem nela E o resto vamos em all -in, velho restante vamos de all-in Prejuízo, mano, não deu bom Realmente essa caixinha de canaife aqui Ela é bem pior comparada a outra caixinha de canaife a outra caixinha de canaife eu gosto bastante Vamos abrir bitcoin, vai 10 bitcoin, modo rápido Modo rápido e veio Hum, nada de bom Até, até adiantei, nada de bom Vamos pra unha Alp, vamos abrir aqui a unha alp, tudo dela. E já veio uma de começo, cara. A unha alp é muito bom, mano. Na moral, velho. 710, cara, tá mais cara. Mano, as caixas win no CSGonete são insanas. Não tem para ninguém, cara. Na moral mesmo. Caixa-win no CSGonete, se você tiver coragem de arriscar nela, se tiver salda aí, é a melhor coisa que tem, cara. Claro que pode dar muito ruim, né? Você pode pegar uma maré de azar e pegar nenhuma igual às vezes acontece com a gente, mas. É um win, né, cara? É tudo ou nada, literalmente. Não é à toa que o nome é tudo nada. Ó, vamos vender aqui uma dessa daqui. E vamos gastar numa... Na minha segunda win preferida, que é essa de faquinha aqui. Que sempre vem faca, velho. Na moral, essa gaja aqui, se você abre muito nela, quase sempre vem alguma coisa, velho. Ó lá, tô falando, cara... Mano, olha isso, guys. Na moral, cara. Na moral. Aí já fala, ah, é só youtuber que. Não, cara. Não. Cara, pra quem tá ligado, eu mostrei aí recentemente um inscrito que ganhou 3 numa, numa caixa. Mano, na moral. Três numa caixa. É absurdo. É, é, é tipo assim, três numa abertura de 10, entendeu? Então é absurdo, tá ligado? Essa caixa aqui, ela é absurda, mano. É absurda. Mais uma. Sem palavras, mano. Sem palavras, na moral. Eu quero ver quem que é o próximo inscrito que vai, que vai conseguir. Tirar o horror de sorte nessa caixa aqui, mano. Que essa caixa aqui, essas caixas unhas, elas estão totalmente fora do padrão, velho. Elas são muito fáceis de você aproveitar, cara. Você, Claro, você tem que ter bastante saldo, tem que arriscar, mas para quem deposita bastante aí, cara, essas caixas são absurdas, aí Mais 10. Mais 10. Bora, aí agora meio que parou de vir ah, cara, a gente cara, a gente já deu uma recuperada muito boa assim pá, a gente recuperou tudo que a gente perdeu Na acha de faca aqui nessas all-in, cara Vou biar até pra fit dar, tá? Já teve a AWP? Acho que sim, velho E pra finalizar, duas dela Mano, começamos aí com 5 mil, tamo com 4,750. Perdemos um pouquinho do bônus, Pokémon tá aí, velho. E terminamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 facas. Uma Alp bem top. Mano, César Bonetti tá aí, velho. Não é difícil de sair no Profit aqui por conta do bônus. O bônus ajuda muito. Quanto mais você deposita, mais bônus você consegue, tipo, e Fora o brindezão aí fazendo o formulário do código C4. É isso então, guys. César Bonetti é nóis. Valeu, falou, fui.